Na manhã de hoje foi realizada a Assembleia Pública Regional de lançamento da Consulta Popular 2019-2020. O evento foi promovido pelo Conselho Regional de Desenvolvimento do Norte do Estado e o encontro aconteceu na URI Campus de Erechim. A iniciativa foi do Governo do Estado através da Secretaria de Governança Estratégica, juntamente com o Fórum dos Conselhos Regionais de Desenvolvimento do Rio Grande do Sul. Isso, essa reunião é uma reunião de planejamento, é a assembleia inicial, no caso da consulta popular do governo do estado. Então nós vamos começar a discutir parte do orçamento, né? Que é um orçamento de 20 milhões este ano, e o foco deste orçamento é o desenvolvimento regional. Então essa é a primeira etapa, que são assembleias regionais, onde são 28 assembleias em todo o estado. Nós vamos passando de uma a uma e apresentando os novos critérios da consulta popular deste ano e a metodologia de como vai ser. Também a gente faz um breve raio-x do estado, né, e uma apresentação também do novo formato da consulta popular dentro do governo do estado. Em qual secretaria está, o departamento foi criado, o foco todo ao desenvolvimento regional. Hoje é a primeira assembleia ampliada da consulta popular desse 2019 e 2020. Na verdade, nós temos que hoje começar a definir quantas demandas nós vamos colocar na cédula e dessas demandas quantas poderão ser eleitas. Então é a primeira etapa desse processo. É importante que se faça essa discussão, essa reflexão. O valor a ser destinado para a consulta popular, ele é um quarto daquilo que foi o ano passado, um terço do anterior, mas em razão de todo o debate que houve pela dificuldade do Estado de aportar recursos para investimento, ainda para que a gente não perdesse a história, a tradição da consulta popular, o governo achou por bem destinar um valor e destinou um valor de 20 milhões para o estado como um todo. É muito, muito aquém daquilo que a gente gostaria, mas podemos, quem sabe, canalizar esse recurso, que são 623 mil, para uma ou duas demandas que possam realmente impactar no desenvolvimento regional.